Você também ama sucos naturais? Este liquidificador portátil veio para salvar a sua rotina. Ele mistura frutas, shakes e até cereais em segundos de qualquer lugar. Com design moderno e compacto, você pode levar para o trabalho, academia ou um piquenique. Ele é seguro, fácil de limpar e vem com bateria recarregável. Chegou a hora de você tomar as suas bebidas favoritas e deliciosas de onde a sua imaginação quiser. Gostou? Comente, eu quero que eu te envie o link.